Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos iniciar agora mais uma aula de matemática. Quem sabe que dia é hoje? Hoje é dia 26 de agosto de 2020. Hoje é quarta-feira. Na aula de hoje, nós vamos usar o nosso caderno de matemática e vamos fazer duas fichas. Resolva as subtrações e ordem crescente e decrescente. Vamos contar até 100? Então, acompanhe o vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 100. Matemática. Espero que vocês já tenham copiado o cabeçalho, senão vocês vão copiar. Escola Fundamental, Colégio Vencer, quarta-feira, 26 de agosto de 2020. Meu nome é Bom Dia. Resolva as subtrações abaixo. Então, vocês vão fazer a continha de subtração, de menos. Olha o sinalzinho aqui de menos que vocês vão tirar. Então, aqui nós temos 18 menos 1, 12 menos 9, 11 menos 1, 17 menos 7, 13 menos 4, 19 menos 2, 16 menos 8, 10 menos 1, 19 menos 16, 8 menos 6, 14 menos 11, 12 menos 10, 13 menos 9, 15 menos 2, 10 menos 9 e 16 menos 16. Então, agora vocês vão pausar o vídeo e vocês vão resolver as continhas de subtração. Depois a gente vai conferir qual é o resultado. Nessas continhas aqui, vocês podem usar a reta numérica, vocês podem usar também o material dourado, tá bom? Então, crianças, vamos corrigir agora? Então, 18 menos 1 é igual a 17. 12 menos 9 é igual a 3. 11 menos 1 é igual a 10. 17 menos 7 é igual a 10. 13 menos 4 é igual a 9. 19 menos 2 é igual a 17. 16 menos 8, 8. 10 menos 1 é igual a 9. 19 menos 16 é igual a 3. 8 menos 6 é igual a 2. 14 menos 11, 3. 12 menos 10, 2. 13 menos 9 é igual a 4. 15 menos 2 é igual a 13. 10 menos 9 é igual a 1 e 16 menos 16 é igual a 0. Então, crianças, acertaram? Então, vamos para a próxima ficha. Observe os numerais em destaque e escreva-os em ordem crescente. Então, vocês lembram que a ordem crescente é do menor para o maior. Então, vocês vão organizar aqui, do menor para o maior. Na número 2,
Vocês vão reescrever os números em ordem decrescente. Então, a ordem crescente é do menor para o maior e a ordem decrescente é do maior para o menor. Então, vocês vão organizar esses números que estão aqui. Na primeira coluna aqui, vocês vão organizar do menor para o maior, que é a ordem crescente. E depois, vocês vão organizar do maior para o menor, que é a ordem decrescente. Agora, vocês vão pausar o vídeo e vão fazer tudo bonitinho, certinho, tá bom? Depois, a gente vai conferir o resultado. Então, crianças, vamos lá corrigir? Então, vai ficar assim a ordem crescente. 16, 24, 29, 35, 37, 42, 65, 82 e 94. A ordem decrescente agora no número 2. Então, vai ficar assim. 93, 84, 71, 66, 58, 42, 34, 27 e 18. E aí, acertaram? Então, agora vocês vão colorir os desenhos aqui do menino e com a pipa, tá bom? Deixa bem caprichado o caderno. Vamos assistir um vídeo sobre subtração? Então, vamos acompanhar. Smile and learn! Oi, Sauri! Você parece preocupado! Você sabe o que são estas linhas? É o símbolo da subtração. Você sabe subtrair? Não tem problema, Sauri. Eu vou te ensinar. Uau, esses doces têm uma cara ótima. Está com fome? Não precisa ter vergonha. Coma um. De uma vez só? Você sabia que você fez uma subtração sem saber? Usamos a subtração para saber quantas coisas sobram depois de tirar algumas. Como você fez com estes doces? Antes tinha 3 doces na mesa e você comeu um. Se tirarmos um de 3, no total sobram 1 e 2. Sobram 2 doces. 3 menos 1 é igual a 2. Nós fizemos a nossa primeira subtração. Você viu como é fácil? Estes doces têm uma cara ótima. Sauri! Você fez outra subtração sem perceber. Tinha 5 doces e você comeu 3. Então, se tirarmos 3 de 5, 1, 2 e 3. Sobram 1 e 2. 2. 5 menos 3 é igual a 2. Muito bem! Você é um saco sem fundo, Sauri. Na mesa tinha 7 doces e você comeu 4. Se tirarmos 4 de 7, 1, 2, 3 e 4, o resultado final é 1, 2 e 3. 3. 7 menos 4 é igual a 3. Muito bem, Sauri. Você gosta de subtrair? Eu te falei, Sauri, você comeu doces demais. Enquanto isso, vamos revisar as subtrações que aprendemos hoje, tá bom? Também podemos subtrair na horizontal. A gente faz do mesmo jeito. Atenção! 3 menos 1 é igual a 1 e 2. 3 menos 1 é igual a 2. Muito bem! Vamos para a próxima! Se eu comer 3 doces dos 5 que eu tenho, sobram 1 e 2 doces. 5 menos 3 é igual a 2. Genial, Sauri! Se eu comer 4 doces dos 7 que eu tenho, sobram 1, 2 e 3. 7 menos 4 é igual a 3. Muito bem, Sauri. Você já sabe subtrair. Você está melhor, Sauri? Ah, este Sauri não tem jeito. Tchau! E aí, crianças, gostaram do vídeo? Então, a nossa aula de matemática de hoje fica por aqui. Eu espero vocês na próxima. Beijos!